Se você está procurando por uma história de sucesso na vida, para inspirá-lo a começar seu próprio negócio, vou contar uma, Do Zero à Riqueza, de Grant Cardone. Mas antes, peço que ajude o canal a distribuir essa mensagem, compartilhe com quem você acha que vai gostar sobre o assunto. Grant Cardone nasceu em 21 de março de 1958 em Lake Charles, Louisiana. Aos 25 anos, ele estava em uma clínica de reabilitação por dependência de drogas e sem emprego. Aos 30, ele ganhou seu primeiro milhão de dólares. Ele atribui todo o seu sucesso ao trabalho árduo, dedicação e uma equipe talentosa. Ele superou muitos obstáculos em seu caminho para a fama no mercado imobiliário. Seu entusiasmo e perseverança lhe permitiram ter uma grande fortuna e um grande número de clientes. Não é fácil acumular riquezas, no entanto, Cardone enfrentou muitos obstáculos em seu caminho para se tornar um milionário. Ele teve uma infância relativamente normal, graduando-se na Mississippi State University com um bacharelado em contabilidade. Pouco depois de se formar, Cardone se viu desempregado em um centro de reabilitação de drogas, à beira da dependência e do desemprego. O problema das drogas no início da adolescência tornou-se tão grave que chegou a experimentar todas as drogas possíveis. Ele foi cercado por bandidos, envolvido em conflitos, e espancado até o ponto de sua mãe biológica não reconhecer ele no hospital. Cardone vivia bêbado e drogado aos 25 anos. Um dia foi visitar sua mãe, e ela disse para não voltar antes que ele organize a própria vida. Segundo Cardone, ser despejado da casa da mãe é a melhor coisa que poderia ter acontecido. Ele percebeu que precisava de ajuda e decidiu receber tratamento. Com a ajuda de familiares e amigos, Cardone decidiu ir para a reabilitação, para se recompor, e assumir o controle de sua vida, mas quando saiu do centro de tratamento era incapaz de ter qualquer tipo de vida. Ele disse que a reabilitação deve ajudar as pessoas a lidar com o vício. O único objetivo deles é fazer com que você pare de usar a droga por 28 dias. No entanto, eles têm pouco ou nenhum sucesso. Mas disse que continuou forte e saiu com um sentimento de gratidão, e com a ideia de ficar apenas 24 horas sem a droga. Viu que a única maneira de ter sucesso era não usar drogas. Saiu de lá e descobriu quais eram os seus problemas. Viu que um dos problemas era que estava muito entediado. E não tinha nenhuma direção ou propósito. Perdeu o pai aos 10 anos, e isso deixou ele com um grande vazio. Porque era quem ele admirava todos os dias. E não tinha mais ninguém para admirar. Olhou à sua volta e tudo que viu foi um monte de pessoas que eram iguais ou pior do que ele. Disse achar que a maior parte do mundo está cercada por pessoas assim. Pessoas que não são educadas, têm pensamentos ruins, são negativas ou desistiram. Disse também que se você está cercado de pessoas, como ele estava, que desistiram do dinheiro, do sucesso, de ser conhecido ou de realizar seus sonhos, então se prepare, pois algo ruim vai acontecer. Então ele saiu do centro de tratamento, decidiu não usar mais drogas e começou a fazer coisas em que pudesse se concentrar. Disse que sempre que se concentrou em uma coisa na vida dele, não se metia em problemas. Então, concentrou toda a energia para algo construtivo com a promessa de não ser destrutivo. Mesmo assim, não ficou entusiasmado. Ele se viu trabalhando na indústria de vendas de automóveis. Mas, ele odiava vendas, e mesmo assim decidiu se dedicar a esse trabalho. Porque ele também odiava a vida de falido que ele tinha, e também não poder pagar o aluguel. Também queria ter certeza de que não usaria drogas novamente. Então ele usou o trabalho de vendas horrível de que não gostava, para esquecer as drogas, decidiu que ficaria muito bem naquele trabalho e economizou dinheiro. Disse que mesmo que ele fosse zelador, ele teria se tornado o melhor zelador que existia, porque teria dado sangue. E se estivesse no ramo de táxi, provavelmente teria acabado criando Uber, porque teria percebido o problema. O mesmo teria acontecido com qualquer outro trabalho. Cardone tem 4 irmãos, incluindo um irmão gêmeo chamado Gary. A paixão de Cardone por imóveis começou quando ele e seu pai costumavam visitar imóveis em família, o que despertou o interesse pelo setor imobiliário. Aos 15 anos começou a estudar o negócio imobiliário. Isso despertou o interesse no jovem Cardone, e ele se encantou pelo negócio imobiliário. Na verdade, até hoje, Cardone gosta de levar sua esposa e filhos para comprar imóveis. Aos 29 anos, Cardone comprou sua primeira propriedade, uma casa mono inquilino e alugou. No entanto,
A propriedade faliu alguns meses depois e ele logo a vendeu, jurando nunca mais comprar uma casa mono-inquilino. Tudo estava indo bem até que o inquilino decidiu desocupar o local, e então tudo saiu do controle. Começou a perder muito dinheiro a cada mês e perdendo muito tempo procurando inquilinos, para ocupar em seu quarto que ficou vago. Isso não caiu bem para Grant Cardone, e ele decidiu cortar suas despesas, revender a propriedade e nunca mais olhou para trás. Ele decidiu mudar seu foco para propriedades multi-inquilinos e evitar as residências mono-inquilinos. 5 anos depois, ele comprou sua primeira casa em San Diego, 1 mês depois, sua segunda casa. Em 2012, a Cardone Aquisições possuía uma das maiores carteiras de aquisição de empresas privadas da Flórida. Cardone começou a observar o mercado, conversando com investidores e corretores de imóveis para entender melhor os detalhes de investir em imóveis. O investimento imobiliário mais significativo de Cardone foi em 2015, quando ele até bateu o recorde de compra do número mais significativo de conjuntos habitacionais na Flórida, com um total de 1.017 unidades por US$ 59 milhões. Mas é importante salientar que, neste caso, a Federal National Mortgage Association financiou parcialmente a compra. Desde então, ele cresceu seu império imobiliário para cerca de 4 mil unidades, e fez transações imobiliárias no valor de mais de US$ 700 milhões. Possui e controla US$ 800 milhões em imóveis da Cardone atualmente. A maior parte do que ele possui. De fato, em um de seus programas de TV, ele revelou que todo o seu conhecimento sobre investimento em imóveis veio do trabalho e não da escola. Cardone é agora o proprietário da Cardone Enterprises, Cardone Real Estate Holdings e Cardone Group, todos os quais são empresas multimilionárias. De acordo com o New York Times, ele também é um dos autores mais conhecidos do mundo, bem como o melhor treinador de vendas do mundo, e um especialista em uma ampla gama de tópicos, incluindo empreendedorismo, investimentos, finanças, imóveis e mídias sociais. Em 2011, Cardone ganhou maior popularidade em um programa curto chamado Turn Around King, na National Geographic. Atualmente, ele usa suas habilidades e técnicas para ajudar proprietários de negócios em dificuldades a reviver seus negócios. Hoje, o patrimônio líquido da Grant Cardone é de aproximadamente US$ 300 milhões. Os ativos líquidos de Cardone refletem sua enorme carteira de investimentos imobiliários e vários negócios. Cardone escreveu 7 livros, junto com 13 programas de negócios online mais vendidos. Ele produziu centenas de milhões de dólares com educação online, milhares de vezes mais do que os livros geraram. Criou uma plataforma online para organizações de vendas e empreendedores. E eles têm acesso fácil à educação de vendas online. Tornou-se um grande negócio para ele e disse que espera torná-lo global. Também tem um estúdio de negócios, começando um negócio de produção de mídia, seguindo o sucesso de seu mais recente best-seller, A Regra 10 Vezes. O livro é baseado na ideia de que você deve descobrir o que quer fazer e multiplicar por 10 o esforço, e o tempo que você acha que vai demorar. Ele disse que quanto mais perto você chegar do fluxo de caixa, melhor para você. Isso é o que ele sabe desde que lê livros sobre dinheiro. Sempre quis dinheiro porque quem tinha o dinheiro tinha o controle. Disse que o pai tinha dinheiro e o controle, controlou, usou, investiu e ele sabia tudo sobre o dinheiro. Falou que quando o pai dele morreu, a mãe dele não sabia nada sobre dinheiro, e a casa se tornou um caos. Vivia com o medo constante de não ter dinheiro suficiente para passar pelo menos mais um dia. Ele disse: "Aprendi isso muito cedo. Por isso, pego meu dinheiro e o uso primeiro em mim mesmo, e fiz isso durante toda a minha vida. Eu também invisto pesadamente no Grant Cardone. Faço investimentos que sei que não posso perder. As pessoas gostam de pensar que todos os investimentos apresentam algum risco. Isso não é verdade. Invista em si mesmo." Cardone disse que a razão pelo sucesso é que ele só investiu em coisas que vão funcionar. Coisa que gera um bom fluxo de caixa. O fluxo de caixa é o santo graal das finanças. A maioria dos empresários e empresas não consegue porque simplesmente não tem dinheiro. Eles não podem vender seus produtos rápido o suficiente com margens altas o suficiente. Não é que a empresa não esteja ganhando dinheiro, é que quase nunca sobra nada. Todos os dias, ele recebe um demonstrativo financeiro de todos os seus negócios. Sabe exatamente onde está cada centavo, e sabe quando as coisas estão indo bem e quando não estão.
falou que hoje prioriza a velocidade. A maioria das pessoas vai muito devagar. Eles pensam muito e nunca realizam nenhuma ação. Ele foca em investir em coisas que geram fluxos de caixa positivos e rapidamente. Mesmo que isso signifique que provavelmente vai perder alguns dos grandes sucessos. Hoje, um terço da renda dele vem da internet. 100% do dinheiro que levantou na capital Cardone, 100 milhões de dólares em 14 meses, foi através da internet. Cardone disse que foi vital para sucesso ajudar as pessoas. Se alguém perguntasse para ele qual foi a única coisa que fez na carreira que realmente valeu a pena, seria ajudar as pessoas. 80% do que faço na minha empresa é feito de graça. Ele faz 5 programas por semana que fornecem ajuda gratuita às pessoas. Mas, lógico, esperando que alguns deles se tornem clientes e façam algo com ele no futuro. E sempre fez isso desde que saiu daquele centro de tratamento. Focando sempre em ajudar as pessoas. Ele valoriza boas amizades, disse que seu sucesso depende muito de quantos amigos verdadeiros ele tem. Ele precisa não apenas de algumas pessoas, falou que realmente quer milhões de amigos em todo o mundo. Falou que ser bem-sucedido tem seus benefícios. Dirigir um carro de luxo, ter um avião grande, tirar fotos quando fala para milhares de pessoas. E sempre foi uma pessoa exibicionista e querendo se divertir. Adicionando o patrimônio líquido de todas as suas empresas à receita que recebe do YouTube, mídia social, comércio de livros e outras fontes. O patrimônio líquido de Gran Cardone chegou próximo a US$ 1 bilhão em 2020. Se você gostou do vídeo, considere se inscrever e compartilhe esse vídeo com quem você acha que vai gostar. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.